Amiga, olha só quem tá no toque. Você não sabe? É o DJ Henrique da 17, o mais brabo da Zona Oeste. É o impacto do meu saco batendo na tua bunda. Eita porra, só madelão, só bruxaria de qualidade. Vou comer, mas você tá que eu comi, dormiu e vinte. Ela vai dar.